sediar um evento como esse, que traz o lançamento de uma obra, que prepara os nossos estudantes para a UAB. A gente sabe o quanto é importante essa preparação. Também porque nós temos vários professores do curso que são autores dessa obra. Então, como coordenadora do curso, é um momento de alegria, de reunir os nossos estudantes, de reunir os nossos docentes. Então, é sempre um evento muito bem-vindo, um evento que tem o lançamento de um livro, sobretudo com essas características e tão importante para nós. E estamos aqui hoje para apresentar um trabalho feito por conta dos nossos alunos, juntando a nossa experiência profissional, a nossa experiência acadêmica e trazendo um material diferenciado. Por quê? Porque o intuito aqui é de tratar do direito de uma forma objetiva, gostosa, por que não carismática, para trazer para o estudante de direito, para trazer para o nosso futuro advogado, uma ferramenta de trabalho, de auxílio, de consulta rápida, para que ele consiga desenvolver sua atividade no final. Bom, esses eventos são ótimos, porque ajuda muito a gente no momento, nesse caso aqui principalmente, a obter um livro com qualidade para que a gente consiga passar no exame da ordem, né? Que é o grande objetivo de todo aluno de direito. Esse livro que nós, autores, preparamos para vocês foi feito com muito carinho, todas as disciplinas foram tratadas com a intenção de proporcionar para você que está prestando o concurso, prestando o exame de ordem ou então está na graduação, entender um pouquinho mais sobre as disciplinas que são pedidas, né, no exame da OAB. Essa obra que nós preparamos com muito carinho e dedicação vai servir para vocês nos seus estudos, na sua preparação rumo à aprovação na Ordem dos Advogados do Brasil.